E continuando a nossa saga das melhores compras no AliExpress, hoje é o vídeo do Sega Dreamcast. E como é que você faz para acessar essa planilha com todos os itens de compra? Cara, é muito simples. Todos os vídeos do canal têm essa planilha. Você vem aqui na descrição e é nesse link aqui. Você clica o link, vai carregar a planilha com todos os produtos. E aqui você pode navegar, conhecer todos os produtos dos outros consoles, sem problema nenhum. Como é que funciona a navegação? Aqui embaixo no rodapé você tem as plataformas, como por exemplo a da Sony, a da Nintendo, a da Sega, a Microsoft, alguns consoles variados, e você clica no link, por exemplo, hoje é sobre o Sega Dreamcast, a gente vem na Sega e aqui vai ter todos os consoles da Sega que a gente fez lista. Então temos o Master System, o Mega Drive, o Sega Saturn e o Sega Dreamcast. O Sega Dreamcast é um console maravilhoso, eu tenho toda a saga da minha compra do meu Sega Dreamcast gravada no canal, tudo que eu fiz nele, as customizações, a restauração que eu fiz no meu console. E é um console realmente que me surpreendeu muito, com jogos muito legais, assim, jogos com uma jogabilidade muito bacana, inovadores, e é uma tristeza que ele tenha falecido tão rapidamente nessa corrida dos consoles. Mas ele bateu de frente com o PlayStation 2 e realmente o PlayStation 2 foi uma máquina com um número de vendas ainda não batido até mesmo hoje em dia. Mas vamos falar do Sega Dreamcast. E cara, vou falar a verdade, em pleno 2024 você precisa ter um Sega Dreamcast desbloqueado. Mas você pode falar assim para mim: ah, Thales, mas o meu Sega Dreamcast é desbloqueado, é só usar aquele CDzinho de boot e depois eu ponho um CDzinho pirata e tá funcionando. Não, você precisa desbloquear ele para você poder rodar ele através de um cartão SD. Não dá para você ficar gravando mídia, você ficar gravando CD mais hoje em dia. Cara, o meu computador mesmo eu não tenho leitor há muitos anos. Eu tenho certeza que o seu também não, se o seu for um computador mais novo. E se você vai comprar, pretende atualizar o seu computador, você vai ver que não é tão comum mais a utilização de leitores de CD e DVD. Então, o negócio é a gente pensar no futuro e desbloquear o nosso console com GDEMU. Você vem aqui, o GDEMU está aqui embaixo, você clica aqui. E esse aqui é o GDEMU. E eu já vou adiantar, esse é o melhor produto que eu posso te indicar a compra aqui no canal. Ele é realmente um emulador de unidade ótica, onde você com um cartão SD coloca todos os seus jogos, coloca nesse leitorzinho aqui, nessa placa do GDEMU, e o videogame vai ler todos os jogos. Sabe aquelas fitas antigas que tinha multijogos, que fica todo linkadinho ali bonitinho? É semelhante ao que o GDEMU faz. Você coloca todos os jogos no seu cartão SD, você coloca no console e quando você ligar, vai aparecer toda aquela lista para você poder selecionar o seu jogo. E é maravilhoso, é realmente um novo mundo que você descobre, porque a possibilidade de você ter um cartão SD com todos os jogos, cara, é impensável. É muito caro hoje em dia você comprar jogos de Dreamcast. Dependendo do jogo que você quiser, simplesmente você não vai encontrar, porque tiveram tiragens muito baixas e essas unidades já estão em mão de colecionadores. Então, você poder ter um GDEMU, se você pegar um cartão SD de 256 GB, provavelmente vai caber todos os jogos lançados para o Dreamcast, tanto nos Estados Unidos, Europa e Japão. Você consegue colocar todos os jogos num cartão de 256. Eu mesmo tenho o meu de 128, não consegui lotar com todos os jogos que eu queria. Lógico que eu deixei de lado alguns Tetris que eu não sou tão fã, alguns puzzlezinhos assim que eu achei sem graça, alguns jogos muito infantis, mas eu consegui colocar em todos os jogos que eu queria jogar, todos os jogos que eu queria conhecer, até alguns jogos que eu falei: ah, já estamos aqui, já tem espaço, eu vou pôr isso também. E ocupou menos de 128 GB. Então é algo fantástico, muda a sua experiência com o console, porque agora você vai realmente. Na verdade, você agora não vai precisar nem comprar mais nada, porque você vai tirar o leitor do lugar. E é muito simples, cara. Vem aqui, ó, uma pecinha com acabamento de leitor, vem aqui a pecinha do GDEMU, o extensor do cartão SD, o botão para você trocar de CD. Cara, é fantástico. E aqui no canal já tem um vídeo mostrando como que você faz a instalação dessa placa. É talvez o mod mais simples que eu já fiz para um console. É você tirar o leitor e colocar essa plaquinha aqui. Lógico que vai parafusar esses acabamentos, enfim, é muito simples. Muito simples mesmo. Então vale a pena você ficar de olho. É realmente um produto maravilhoso. É o melhor produto que eu posso te indicar para você comprar para o seu Dreamcast. Depois que a gente já tem a melhor forma da gente rodar os nossos jogos traduzidos, nossas hacks ROMs, requer realmente o emulador de unidade ótica, o GDEMU, a gente precisa pensar como é que a gente vai ligar o nosso Dreamcast numa televisão moderna. Porque você sabe, cara, ligar com cabo RCA, meu, não tá com nada.
Hoje as televisões têm muita resolução, uma tela muito grande para você conectar com um cabo porcaria que é o cabo RCA. Você precisa de bons conectores. Eu vou te mostrar aqui uma opção muito boa no Dreamcast, que é esse adaptador HDMI aqui. Ele vai te dar uma imagem muito boa. Ele pega o sinal VGA do console. E sim, o Dreamcast tem sinal VGA, que é um sinal maravilhoso. É sem dúvida nenhuma o melhor sinal analógico que a gente tem disponível, principalmente num console. E esse adaptadorzinho aqui é muito simples, é plug and play, você não precisa de configurar nada, é super simples e já te dá uma imagem maravilhosa. Eu sei, não é a melhor imagem possível no Sega Dreamcast, a gente consegue realmente imagens impressionantes quando a gente utiliza o cabo VGA e um bom adaptador HDMI, por exemplo, o GBS Control, um OSSC, a imagem assim é de outro mundo. Mas pensando no custo-benefício, algo simples, barato e fácil, cara, esse adaptadorzinho aqui já vai te entregar uma imagem muito satisfatória, que eu tenho certeza que ela vai ser satisfatória para 95% do público que comprar um produto desse. Lógico, existem as pessoas que querem realmente extrair o melhor, querem mais, aí vão dispor de mais dinheiro, mas esse acessório aqui já te traz uma qualidade muito boa de imagem e principalmente no Sega Dreamcast, que ele já tem uma imagem VGA, esse equipamento aqui está um nível um pouquinho acima dos mesmos adaptadores para consoles diferentes. E diferente dos outros consoles, eu achei uma parada muito interessante na China, que talvez lá o Dreamcast deve ter vendido demais, porque a gente consegue comprar controles originais e VMUs originais pelo AliExpress. É realmente os controles originais, eles, lógico, não são controles novos, são controles usados, mas você tem a possibilidade de comprar um controle novo. E esse anúncio aqui, o cara tem 250 unidades. Dificilmente ele vai vender as 250 unidades antes de você conseguir comprar o seu. E eu vou te falar a verdade, tá ficando difícil encontrar controles usados do Dreamcast. É difícil a gente encontrar também controles paralelos que sejam compatíveis com o Dreamcast. Então, a maioria das vezes, a gente tem que recorrer realmente aos originais. E um console que já foi fabricado na década de 90, final da década de 90 sim, mas cara, já fazem mais de 20 anos. Já tá difícil encontrar controles. Então saber que tem uma boa opção dessa no AliExpress é muito interessante. E não é somente o controle. A gente também pode comprar o VMU. E mesmo comparando aos preços no Brasil, o VMU tá muito bom o preço aqui. Mas dependendo do lugar, do estado que você tiver, você não encontra VMU. O último VMU que eu encontrei para vender foi num site, se eu não me engano foi o meu gameusado.com, e tava R$250. Então, tipo assim, é um produto caro, é um produto que já tá ficando escasso, porque muitos deles já está na mão de colecionadores, e saber que aqui no AliExpress tem de sobra pra gente comprar, por exemplo, nesse anúncio o cara tem 100 peças. Então, se você precisar de um GDMI, se você precisar de um VMU, cara, tá na mão aqui um produto original e vai te satisfazer, você vai ter realmente um VMU à mão original. Mas ainda existe uma segunda opção para a gente poder ter controles diferentes no Dreamcast. Eu não encontrei no AliExpress nenhum controle paralelo que valesse a pena, então eu te recomendo a compra de um original ou de um Blue Retro. E o que, que é o Blue Retro? É esse aparelhinho aqui. Nós vamos ter esse modelo, que é um modelo, vamos dizer assim, central, onde você já tem as quatro entradas de controle e você pode conectar controles Bluetooth nele. Ele é o Blue Retro, onde você conecta controles Bluetooth. E cara, você pode conectar uma infinidade de controles. Controles do PlayStation 3, PlayStation 4, Xbox One, os controles da 8-bit Do, e o seu Dreamcast vai reconhecer como um controle original. E qual que é o bacana? Que nem eu te falei, já não está fácil a gente encontrar controles originais para comprar. Lógico, tem esse link aqui, mas realmente daqui a alguns anos vai ficando cada vez mais difícil e mais difícil ainda encontrar bons controles para a gente poder substituir os originais. Mas com o Blue Retro é uma certeza, uma garantia que você vai ter sempre um bom controle à mão para poder conectar no seu Dreamcast. Porque a conexão Bluetooth ela vai durar por muitos anos. E será que daqui 20, 30 anos a gente ainda vai ter controles de Dreamcast sendo vendidos? Cara, talvez não. Mas é mais provável que a gente ainda tenha algum tipo de controle Bluetooth para a gente poder conectar através de um Blue Retro e garantir realmente a vitalidade, a jogatina no nosso console. É um equipamento maravilhoso. A gente tem essa opção central aqui, mas apenas para o Dreamcast. E temos essa outra versão aqui, só que com um diferencial.
você troca os cabos de conexão do console. E aí você vai ter um cabo de conexão para cada um dos seus consoles e a centralzinha. E o que você faz? Você vai jogar o seu PlayStation 1, você põe o cabo do PlayStation 1, conecta o cabinho ali e conecta. Vou jogar meu GameCube, que nem está aí na imagem, conecta o GameCube. Meu Dreamcast, conecta o Dreamcast. E eu acho que vale muito mais a pena esse modelo central por conta realmente dessa possibilidade de você comprar apenas uma central e os cabos para cada um dos consoles. E no final do dia, sai mais barato você ter um modelo central na sua casa e os cabos para cada um dos consoles. É a forma que eu uso meu Blue Retro hoje em dia. Eu tenho meu Blue Retro nesse modelo central e os cabos para alguns consoles para poder fazer as conexões. Eu já tenho alguns vídeos aqui no canal. Basta você dar uma procurada lá, que lá eu ensino como configurar, como que você instala, como que você configura alguns controles específicos. E realmente é a liberdade suprema que você vai ter na sua mão. E cara, eu acredito que essa seja a lista primordial dos melhores itens que você precisa ter no seu Dreamcast, que é um emulador de unidade ótica para você poder rodar os seus jogos através de um cartão SD, é você realmente ter um bom adaptador de vídeo, é você ter bons controles e um memory card à mão. Então, cara, é o combo perfeito. Lógico, aqui a gente tem alguns outros itens. A gente tem o cabo VGA para o Dreamcast. Cara, se você tem um GBS Control, compra o cabo VGA. É maravilhoso. Tá para sair um vídeo no canal. Eu esperei passar essa semana dos vídeos aqui de... cada um dos consoles para voltar a postar os vídeos sobre os consoles, realmente, modificações e tudo mais. Então vai sair o vídeo sobre o Dreamcast e a imagem com o cabo VGA é maravilhosa. A gente tem alguns outros mods. Cara, eu quero a opinião de vocês sobre um mod específico que eu tô doido para comprar para alguns consoles meus. Eu vou aproveitar esse vídeo aqui que eu acabei de ver para vocês me darem a sua opinião. Não dá para recomendar a compra desse produto, porque eu ainda não testei. Eu gosto de recomendar apenas aquilo que eu uso, que eu já usei, que eu sei que vale a pena. Mas eu estou muito curioso para comprar esse produtinho aqui. E se você não sabe o que é isso, é um fan de linha premium. É um dos melhores que a gente tem. Provavelmente seja o mais silencioso, e é isso que é a beleza desse produto. É ele ser silencioso para você colocar no Dreamcast, que não vai fazer barulho nenhum. E eu tô muito curioso se vale a pena investir num produtinho desse aqui pro Sega Dreamcast. E não só pro Sega Dreamcast, também tô namorando esse produto aqui para colocar no meu Xbox clássico, porque o Xbox clássico e o Dreamcast fazem muito barulho de ventoinha. Eu já vi vários vídeos gringos da galera utilizando esse ventiladorzinho aqui, mas você vê, cara, é um preço salgado. Eu quero ouvir de vocês se vocês já usaram esse mod com esse ventilador, se vocês conhecem alguém que usou, se vale a pena, se realmente resolve, se fica bonito, se deixa mais frio, enfim. Eu quero a opinião de vocês e até mostrar para vocês ficarem curiosos também com esse item e a gente aquecer um pouco mais essa comunidade do Dreamcast. Mas esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado e eu vou ficando por aqui. Um forte abraço a todos!